Boa noite, pessoal. Tô fazendo um vídeo aqui para vocês, ó, da fogueira de São João. Já vem 2 anos, pessoal. A fogueira de São João, todo mundo em casa, por causa dessa doença. Mas dias melhores vai vir, com fé em Deus. O ano que vem estamos reunidos em família, em parentes, em amigos, para poder passar a fogueira junto. Hoje nós estamos em casa. Meus filhos estão aí em casa, meu esposo. E eu tô fazendo esse vídeo aqui, ó, para vocês. E teve uma inscrita minha que tá em São Paulo, é Luzia. Olha aí, Luzia, ó o vídeo aí da fogueira, mata a saudade, minha amiga. Quando você vir aqui em São João, no mês de junho, vem passar a fogueira em casa comigo, que eu fico muito feliz. Tem fé em Deus que dias melhores vai vir e essa doença vai acabar. Aí tá a fogueira de São João. O pessoal tá tudo lá em casa, já jantaram, já fiz o vídeo da janta também para vocês. Aí tô fazendo o vídeo da fogueira. É a fogueira de São João, pessoal. Tô aqui em frente da minha casa. Eu já jantei, ainda tem gente jantando lá. Meu filho. Eu estou fazendo aqui esse vídeo para meus inscritos e minhas inscritas, com muito amor e carinho. Espero que vocês gostem desse vídeo. E deixe o like. E quem não for inscrito, inscreva no meu canal. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo aí para vocês. A vida na roça, no canal Nordeste. Boa noite a todos e fica todos com Deus. Bom São João para todos.